Olá, amiga e amiga das curvas! Bem-vindos ao canal Guia Automotivo. Eu sou o André Marinho e hoje eu estou falando para vocês direto do Paraná, no Ecoa Park, no município vizinho a Curitiba. E essa é a grande estrela do nosso vídeo, nova picape Montana. Começar falando aqui da frente, que tem a nova assinatura global da Chevrolet. Essa frente aí com o DRL aqui pronunciado, farol de neblina, e tem esses cromados aqui frontais. Claro que a gravatinha dourada da Chevrolet. Tem gente comentando nas redes sociais, na internet, de que lembra muito a principal rival, picape Fiat Toro. E você, o que é que você acha? Deixe seu comentário se você acha também parecida ou não. Valeu? Vamos aqui na lateral. Eu particularmente gostei muito dessas rodas. Olha o desenho dessa roda. Bem agressiva, escurecida. Rodas aro 17 polegadas. Voltando aqui, mostrando mais aqui a parte lateral. Está bem harmônico o design da Montana. Você vê que tem rec no teto integrado nessa versão. Gostei. E vamos aqui na... Voltando aqui, falando aqui da lateral. Aqui Santo Antônio, integrado também. Capota marítima. E agora vamos falar da caçamba. Afinal, toda picape tem que ter uma excelente caçamba. Será que a Montana tem uma caçamba que atende bem e briga, né, realmente com as rivais? Tem uma boa capacidade de carga? Vem comigo que eu vou mostrar os diferenciais. Começar falando para vocês, ó, que ela é levinha e tem um sistema de amortecimento, olha só, da tampa. Isso é muito importante e facilita muito se você estiver carregando alguma coisa e tal. Isso aqui é fundamental. Nessa parte aqui, inclusive nessa versão, ela tem um sistema multibox, né, multiflex, que dá para fazer, botar vários produtos aqui dentro, organizar para que o produto não fique sambando na caçamba. Antes do lançamento da nova Montana, a Chevrolet fez uma pesquisa ampla com usuários de picapes aqui no Brasil e descobriu que uma das principais reclamações era porque entrava água quando chovia dentro da caçamba, internamente. Isso, claro, poderia danificar produtos, frutas, compras e até mesmo, por exemplo, um notebook que você carregasse e colocasse aqui na caçamba. Então poderia estragar ou até danificar definitivamente esse notebook. O que é que a engenharia da Chevrolet preparou? Um sistema de escoamento da água por calhas e drenos. A água entra, mas sai e vai dar no chão. Ou seja, isso reduz em até 90% a introdução de água na caçamba. Parabéns à engenharia da Chevrolet por ter pensado nisso e por ter ouvido o consumidor nessa reclamação. Agora eu quero convidar você a conhecer o interior da nova Montana. Primeiro, mostrar que essa é a chave, tá? A mesma chave do SUV Tracker, chave presencial, pelo menos nessa versão Premier. Você deixa no bolso, tá? E já entra automaticamente lá. Eu vou agora mostrar em detalhes para vocês internamente. Vem comigo! Bem-vindos ao interior da nova Montana. Para ligar, evidentemente, a chave está, como eu falei, é presencial, está aqui dentro do bolso. Botão Start Stop, está verificando, pronto, ligou. Central multimídia integrada aqui ao console. Basicamente, o interior é igual da SUV Tracker, que já é um sucesso, então seguindo o mesmo padrão, tá? A direção é elétrica, tem computador de bordo aqui. Na parte central é digital. Central multimídia, você pode integrar o seu smartphone. Vou pegar aqui o meu. Seu smartphone.
tanto da Apple como Android Auto. Você pode integrar. Detalhe que ele tem Wi-Fi nativo, você pode fazer parear até 5 aparelhos telefônicos aqui, tem uma parceria com a Claro, então é outro diferencial da picape Montana. Ar-condicionado digital, câmbio automático, com 6 velocidades, não tem borboletas de volante, tá? Não tem. Aqui internamente você tem uma entrada USB e uma entrada tipo C. E aqui, deixa eu ver se tem carregador por indução. Vamos ver aqui. Aqui, já está carregando, isso mesmo. Nessa versão Premier, depois eu vou me informar se é em todas as versões, tem carregador por indução para o seu celular, certo? Tem dois porta-copos aqui. Aqui também, espaço legal. Porta-luvas, também bacana. Não tem sistema de amortecimento. Tem vários porta-trecos espalhados aqui nas laterais. Detalhes cromados aqui na porta, aqui no abridor de porta. Aqui também. Também aqui no ar-condicionado, no seletor do ar-condicionado. Essa versão bancos em couro, bem confortável. E rapidamente você acha a posição para dirigir. Você pode ajustar aqui a tanto profundidade como ajuste de altura da direção, também simples. E agora eu vou mostrar o espaço interno atrás, que aliás é um local nas picapes que muitos criticam, acham que é pouco espaço e que balança muito. Será que isso é verdade? É isso aí, galera das curvas. Entrando aqui na parte traseira da nova Montana. Fechar aqui. Tem 1,67m. Ainda tem um bom espaço aqui para minha cabeça. Também o joelho também. Tem uma distância bacana. Confortável. Posso regular aqui também a altura aqui do encosto de cabeça. Tem uma luz de cortesia aqui. Aqui também você pode levar roupa, então segurar se você quiser. Aqui na parte central não tem o descansa-braço, tá? Mas são 3 protetores de cabeça, né? Encosta a cabeça aqui. Confortável, confortável. E no test drive eu explico se a picape fez um bom trabalho, a GM fez um bom trabalho em relação à engenharia de amortecedores, se pula muito ou não, você vai ver, fique ligado, você vai ver durante a parte de test drive, que ainda estará nesse vídeo, tá? Mostrar também aqui, Matthews, aqui tem um porta revistas só na parte aqui direita do banco traseiro. Aqui tem 2 entradas USB para carregar celular e aqui também tem uma tomada que são bem úteis. Mas no geral eu gostei, bom espaço interno da nova picape Montana. Eu acho que vai agradar você também. Amiga e amiga das curvas, bem-vindos ao canal Guia Automotivo aqui no YouTube. Curta, compartilhe. Se você não se inscreveu, se inscreva. Estou a bordo da picape Montana, lançamento da Chevrolet. E ao meu lado, um dos maiores jornalistas do Brasil. Ele é lá de Belo Horizonte, Minas Gerais, Raimundo Couto, lá do grupo O Tempo. Tudo bem, Raimundinho? Tudo bem, André Maria. Muito obrigado pela oportunidade de compartilhar com você esse test drive e conhecer, né, o que essa nova Montana, esse principal lançamento da Chevrolet em 2023, vai oferecer para o consumidor. A honra é toda nossa e um prazer você estar conosco aqui no canal Guia Automotivo. Essa picape Montana, sem dúvida, é o lançamento da Chevrolet, principal lançamento de 2023, já que inclusive a própria Chevrolet intitulou de o ano das picapes, né? 2023. Além da Montana, anunciou que vai ter a Silverado. E a Montana é principal hoje concorrente da Fiat Toro, né? Com esse lançamento, esse veículo chega nas concessionárias na segunda quinzena
de fevereiro. São 4 versões e nós estamos, né, Raimundinho, testando a versão top de linha, topo de gama, que é a versão Premier. O que é que você, como passageiro, o que é que você observou aqui na picape Montana? André, a princípio eu acho a Montana aqui, para quem vai ao lado aqui, bem confortável. Parece que o ajuste da suspensão dela foi muito bem elaborado. Ele é um carro que não transmite irregularidade do solo para dentro da cabine. O isolamento acústico também é muito bem feito, porque você vê que tem pouquíssimos ruídos externos. Estou gostando muito dela. Ela tem a pretensão de ser um SUV com caçamba, não é isso? Exatamente, perfeito, você falou tudo. Esse motor 1.2 turbo, né, que é o mesmo que a equipe Tracker, o grande diferencial deles, inclusive foi divulgado recentemente pelo Inmetro, é o consumo, né, o baixo consumo de combustível. E, aliás, foi muito reforçado pela Chevrolet essa questão, tendo em vista que a Toro tem um consumo um pouco maior, né, a Toro Flex. Claro que o meu editor de imagem vai colocar aí os dados de consumo da picape Chevrolet Montana e depois também vai colocar a da picape Fiat Toro, os dados de consumo, para você fazer a comparação, né? Esse motor 1.2 turbo, 133 cavalos de potência, é isso? É isso mesmo. Com etanol, né? Com etanol. Ele é menos potente do que o da Fiat Toro, mas compensa no baixo consumo, né, Raimundinho? É verdade. O da Fiat Toro são 185 cavalos, mas eu acho que é bom frisar para a sua audiência, André, que a concorrência desse carro tem a Montana nas versões, tem a Fiat Toro nas versões de entrada, versões com aquele motor 1.3 com 185 cavalos. É, né? A diesel esse aí, né? Não, esse é o Flex. É Flex, tem razão. É o Flex. Verdade, é 1.3, esse motor, né? Turbo. Isso, Flex, perfeito. E 185 cavalos. Porque a Toro tem também as versões mais caras, as versões a diesel e tudo mais. É 170 cavalos, se não me engano. Né? Se não me engano, eu acho que é isso mesmo. Aí é 2.0, né? É um motor bem mais potente. Como você falou, é reforçar realmente o baixo consumo aqui da Montana, que a Chevrolet está enaltecendo, porque ela tem razão. E baixa emissão também, né? E falando aqui da cabine, evidentemente que a gente vai mostrar também, enquanto a gente está falando, a gente vai mostrar detalhes do painel, central multimídia. Esse interior realmente é o mesmo interior da Tracker, não é isso? Exatamente. É a mesma coisa. Esse carro, como eu falando, compartilha o motor, né, da SUV Tracker e o câmbio da SUV Tracker. E esse interior também, ele, sobretudo aqui no painel, com essa tela de 8.2 polegadas, esse tem um espelhamento direto, né, pelo Apple CarPlay e pelo Android Auto. Ele tem o mesmo quadro de instrumento, o volante, esse acabamento, sobretudo nessa versão Premier, exatamente como a SUV Tracker. Por isso que fala que esse é um SUV que tem a dirigibilidade de um SUV com a versatilidade que uma picape pode oferecer, porque não tem como você levar uma bicicleta dentro do SUV, correto? Perfeito. E só para contextualizar aqui a galera, nós saímos de Curitiba, né, capital do Paraná, estamos pegando aqui a Estrada da Graciosa, inclusive o GPS aqui nos orientando. Uma parada aqui rápida aqui. Pronto, nós estamos indo aí rumo a Antonina, né? E na Estrada da Graciosa, que é famosa, né, Raimundinho? Muito famosa. Isso aqui é um ponto de referência, um ponto turístico maravilhoso aqui. E as imagens devem estar mostrando, vou mostrar, né, para a sua audiência aí, como que é interessante, né, essa serra que é bastante famosa aqui no Paraná. Bacana. Realmente as imagens, o cenário belíssimo. É uma estrada histórica, vocês vão estar vendo aí nas imagens. E o interessante é que a Chevrolet preparou um percurso de test drive, né, Raimundinho? Nós pegamos agora muita parte urbana, né? Agora também é uma estrada, mas vamos pegar várias situações para picape, né? É verdade, vamos ter a oportunidade de andar na picape, tanto em paralelepípedo quanto em estrada de terra, estrada com buraco. Acabamos de sair agora do centro urbano, como o senhor falou, e também pegamos também estrada, né? Uma estrada, não uma outra estrada, mas uma estrada onde a velocidade, você podia desenvolver uma velocidade maior. Já que na Serra da Graciosa, não. Aqui tem que
uma velocidade mais comedida, mas poder ver como que a picape se comporta, porque claro, numa serra pressupõe que existem muitas curvas. Perfeito. Então nós vamos poder testar com mais exatidão esse conjunto, esse arranjo da suspensão. Perfeito, até porque segundo uma pesquisa, né, feita pela Chevrolet com usuários de picapes, tanto picapes pequenas como médias e grandes, uma das reclamações é que a picape pula muito, principalmente para quem vai na parte traseira, a picape pula demais, porque ela tem uma suspensão reforçada para levar carga. Então, quando não se leva carga na picape, naturalmente a tendência da picape é pular muito. Então, assim, a gente já está verificando aqui com a Montana, como ela é uma picape mais urbana, então, assim, realmente é bem suave a suspensão, né? E eu não estou, pelo menos até agora, a gente está com poucos quilômetros aí, sei lá, já andamos aí talvez quantos quilômetros? 50 quilômetros? É por aí, quilômetros. Por aí. Eu tenho percebido que ela pula pouco, né? Parece um SUV mesmo, né? É verdade. E é bom ressaltar também que foi feito um estudo especial e focado nesse ajuste da suspensão com as molas preparadas para receber esse tipo de suspensão que privilegia muito mais o conforto, não é isso? Isso é muito importante, porque picape, como você falou, tendência é pular mesmo. Essa picape tem algumas características importantes, específicas. O pneu, por exemplo, o pneu foi feito especialmente para a picape Montana, né? Foi desenvolvido pelo fornecedor para equipar essa picape. Então, isso também ajuda nesse processo todo, né? Que oferece o conforto para quem está no banco de trás, que é importante, né? Sem dúvida, sem dúvida. Mas eu já tô achando assim a experiência de dirigir a picape muito bacana, porque a direção elétrica é bem leve. Realmente o veículo não pula muito. É sem dúvida um rival de peso aí para Fiat Toro, que praticamente estava navegando sozinha no mercado. Tem a Renault Oroch, não é isso, Raimundo? Tem. Mas bem lembrado, bem lembrado. A Toro vende demais, assim, bem na frente da Oroch. Agora chegou uma rival de peso, afinal a Chevrolet tem mais de 500 concessionárias pelo Brasil, a força das concessionárias, da rede, né, e tá chegando aí cercada de expectativa. A Montana deve vender bem, né? Verdade. Outra coisa importante é que a Chevrolet não fala muito, é que a Montana ela também vai pegar uma fatia de consumidores da picape estrada da Fiat. Perfeito. Nas versões mais caras, ou seja, a pessoa que vai investir nas versões mais caras da estrada, por uma diferença de preço que é justificável, pode ter acesso já às primeiras versões da Montana. Então, não deixa de roubar também uma fatia dessa picape estrada, que você sabe é o carro mais vendido do Brasil há alguns anos, né? E tem a Renault Oroch também, que é um bom carro, mas a Fiat Toro realmente é a alça de mira da Chevrolet Montana, ainda que perde o fato de ser um carro menor que a Montana. Ela é 22 centímetros menor do que a Toro. A Montana é 22 centímetros menor. Isso aí vocês vão ver ao longo aí da exposição do André, no vídeo, sim, né, sim, e tudo mais. Esses dimensões, esses, né, detalhes técnicos. E tem um entre-eixo muito, muito ótimo, entre-eixo, né, para poder proporcionar esse conforto também. Além de não pular, tem o conforto de quem viaja atrás, que é a distância, né, do banco, da altura também, para você poder ficar, fazer uma viagem tranquila e segura, não é isso? Isso. E na exposição também feita pelos executivos da Chevrolet, eu fiz uma pergunta para o Gustavo, que foi sobre a questão da fila de espera, né, que algumas versões da picape estrada tem fila de espera de 3, 4 meses, se no caso da picape Montana isso iria acontecer por conta também de falta de componentes, já que a pré-venda da Montana foi um sucesso, né? 2 mil exemplares foram vendidos rapidamente, já está chegando aí um lote grande aí de Montanas aí nas concessionárias, mas ele informou que acredita que não vai ter problema de falta de componentes, mas claro que isso depende de como é que o mercado internacional, né, está lidando, né, com a possível nova onda da Covid, tem a questão da guerra da Ucrânia, tem vários fatores externos que podem atrapalhar, mas ele acredita que nesse ano vai estar mais regular, foi isso que ele falou ontem, e que a fila de espera depende também da demanda, né, de mercado,
Mas é, pode ser que a Chevrolet Montana tire também mercado da picape estrada, exatamente por isso. Tem gente que tem pressa de ter esse carro, esse veículo, então pode não querer esperar tanto tempo, né, Ramiro? 3, 4 meses. É verdade, meses, é para ter uma, né, estrada, né? E curioso também, André, lembrar que o primeiro quem lançou isso foi a Oroch, depois foi a Fiat Toro. E hoje o mercado de picape representa, picape média compacta, é importante frisar isso, 3,2% do mercado inteiro nacional de venda de automóvel. E segundo a General Motors, ela espera que com a entrada da nova Montana no segmento, esse índice chegue a 4,5% até o final do ano. É uma pretensão realmente de quem confia muito no produto, né, André? Sem dúvida, sem dúvida. E a força da rede, a força da marca, né, a marca de credibilidade como a Chevrolet do Brasil, são quase 100 anos, né? 98 anos. Daqui a dois anos fazem 100 anos. Daqui a dois anos fazem 100 anos que a Chevrolet General Motors está no Brasil. Está no Brasil, é. É uma marca impressionante, né? Uma empresa que... E com os carros líderes de mercado, né? É. O Onix foi o carro, porque é a picape estrada, né? Mas o Onix foi o líder de mercado. Isso. Entre os cinco carros, eles têm dois carros que mais venderam em 2022, o Onix e o Onix Plus. Verdade. Né? E nesse mês de janeiro, uma curiosidade, a SUV Tracker liderou no segmento. Né? É. Liderou no segmento de SUVs, a Tracker, e ficou entre os 10 mais vendidos. Então, Onix Plus e a Chevrolet Tracker hoje estão no top 10. É verdade. É importante ressaltar que só quem tem realmente produtos de qualidade como referência, que alcançam esse número de vendas, né? Essa satisfação do consumidor, pode realmente acreditar e investir nesse novo produto que é a Chevrolet Montana agora, que isso vai acontecer também, que ela vai chegar no mercado e vai fazer um belo papel como um produto referência. Beleza, eu quero agradecer muito ao Raimundo Couto, que a gente trata carinhosamente de Raimundinho. Sigam o Raimundo Couto aí nas redes sociais, lá do grupo O Tempo, não é isso? É O Tempo, é. Fale aí, dê seus endereços aí virtuais, então, divulgue aí no nosso canal, por favor, Raimundo. Tá. Obrigado, André. Antes de dar os endereços virtuais, eu só queria agregar uma informação que eu tive ontem no jantar. Você falou de 2 mil unidades pré-vendas, já está em 10 mil. Ah, 10 mil. 10 né? mil o número de pedidos. Bacana, já. Né? Então ela já sai, já arranca agora no final de fevereiro, começo de março, com 10 mil unidades já comercializadas. É realmente um belíssimo número nisso. Sem dúvida, sucesso. Sucesso, já está mostrando sucesso antes de chegar no mercado. Então vamos lá. Nós temos dois endereços: Supermotor Oficial, Raimundo _ Couto, e também. Isso no Instagram? É no Instagram. E no YouTube você tem que ir no o portal O Tempo. Bacana. Lá tudo, você é direcionado para os endereços todos. E também tem O Tempo, o impresso, tem também site. O Super, tem a rádio, Super. Enfim, eu agradeço pela oportunidade e desejo aí um ótimo ano para todo mundo aí que está nos assistindo no Guia Automotivo Referência no Ceará e no Brasil, de informações de credibilidade com o meu amigo experiente, jornalista André Marinho. Obrigado, Raimundinho. Raimundinho, que é um companheiro de várias viagens, test drives pelo mundo e salões do automóvel. Estivemos juntos no Salão do Automóvel de Tóquio, no Japão, Salão de Detroit, nos Estados Unidos, Salão de Frankfurt, na Alemanha, Salão de Paris, na França, enfim, Salão de Buenos Aires, na Argentina, enfim. São muitas viagens, mais de 20 anos já aí de setor, né? E o Raimundinho realmente é um amigo querido e muito competente, profissional, que a gente admira, e eu peço para você que me segue, está inscrito aqui também no nosso canal, por favor, e se inscreva e siga o Raimundinho Couto, que você também vai ter uma visão diferenciada do mundo automotivo. Amigo e amiga das curvas, muito obrigado por sua audiência. Claro que todos os detalhes, a ficha técnica completa da nova Montana, você vê nas descrições do vídeo. E eu peço para você me seguir também no Instagram, @andremarinho72. Me segue lá, me manda um direct que eu converso com você, porque eu estou online 24 horas por dia, todos os dias da semana. Claro que eu também estou na rede social mais divertida do planeta, TikTok, @andremarinho72. Não esqueça também de ver o meu site,
guiaautomotivo.net. Se você não está inscrito ainda no meu canal Guia Automotivo, o que é que você está perdendo? Muita coisa, porque tem muito lançamento, muitos vídeos bacanas e exclusivos. Se inscreve aí, curta, compartilhe, passe para os seus amigos e deixe seu comentário. O que é que você achou desse vídeo? O que é que eu preciso melhorar? E claro, dê suas sugestões também de pautas diferenciadas. A gente fica por aqui, agradeço muito a sua audiência. A gente se encontra na próxima curva e no próximo vídeo. Fico com imagens aí da nova picape Montana.